Se você é daqueles que fica o dia inteiro deitado assistindo Netflix sem fazer nada da vida, esse vídeo é pra você. Então, fica com a gente até o final. Fala galera, meu nome é Henrique Sturt, eu sou fundador aqui da HS Investimentos, especialista em investimentos, e nesse vídeo eu tô fazendo aqui um vídeo um pouquinho diferente, trouxe aqui a convidada Luísa Arantes para falar um pouquinho para você sobre a geração neném. Então se você gostou da ideia de trazer convidados aqui pro canal, fazer um pouquinho diferente do que eu faço normalmente, deixa aqui nos comentários para eu ficar sabendo, deixa seu like e também se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo novo que eu postar aqui. Então, sem mais delongas, vamos pro que interessa. E antes de mais nada, comece se apresentando pra galera. Quem é Luísa Arantes em 30 segundos? Ei, gente, então, como o Henrique já me apresentou, meu nome é Luísa Arantes, eu sou estudante de economia e nos últimos 2 anos eu fui diretora do IFL Jovem. Eu tenho um empreendimento, é uma startup na área de saúde, a Core Saúde, que eu comecei a desenvolver junto com mais 2 outros sócios há 3 anos. E desde então eu me apaixonei por esse mundo de empreendedorismo e tô me desenvolvendo dentro dele. Bacana. Recentemente você deu uma palestra falando dessa tal geração neném. Eu achei sensacional e queria compartilhar um pouco com quem acompanha aqui o canal. Então, o que é essa geração neném e de onde surgiu isso? Então, a geração neném, ela acontece não só aqui no Brasil, mas como no mundo inteiro, inclusive nos Estados Unidos, que é um exemplo de juventude empreendedora que a gente tem. Mas aqui no Brasil já atinge 10% dos jovens. Então, o que é a geração neném? É uma geração das pessoas que têm 17 a 29 anos e que não estudam e nem trabalham. O nome vem exatamente disso, da geração que nem estuda e nem trabalha. Então, geração neném. Muito interessante. E por que você acha que essas pessoas não estão nem estudando, nem trabalhando? Qual que é a causa disso tudo? Então, muitos artigos que eu li, eles falam principalmente do comportamento dos nossos pais. Muitos deles viveram em épocas da ditadura ou passaram por várias instabilidades econômicas e aí tiveram que começar a trabalhar muito cedo, ou tiveram problemas com dinheiro, tiveram que ajudar os pais, enfim, tiveram todos esses problemas e eles querem nos proteger disso. Então, quanto mais eles deixarem a gente protegidos e confortáveis, melhor para eles. Também tem muito dessa cultura de que eles querem mostrar para os amigos ou para a própria família que eles não precisam dos filhos para sustentar a casa. Então, porque muito da cultura vem de que trabalho serve só para ganhar dinheiro e não para ganhar conhecimento, capacitação, enfim, desenvolver o lado pessoal. E também a gente tem muito isso dentro das escolas. As escolas também hoje são ainda muito tradicionais e aí elas se focam muito em estudar para fazer prova e não nos incentivam a ir para o mundo real para começar a trabalhar, para começar a criar projetos pessoais e realmente sair dessa geração. Então a gente tem aí 2 problemas, que é dentro de casa e dentro das escolas, que é onde a gente se forma e passa quase que 100% do nosso tempo. Uhum. E você viveu essa vida de escola e tudo mais, e o que, que você fez para não se enquadrar nessa estatística aí das pessoas que nem estudam e nem trabalham? Então, foi até um pouco de sorte, misturado com um pouco de oportunidade, mas porque eu também estudava em uma escola tradicional na primeira série. Eu e meu irmão, meus pais também se enquadravam nesse perfil totalmente, até que meu irmão começou a ter alguns problemas da escola e eles resolveram mudar a gente. Então a gente foi pra uma escola super diferente, assim, ela tinha uma metodologia bem inovadora aqui em Belo Horizonte. E aí, por exemplo, toda sexta-feira a gente tinha uma assembleia geral, então pegavam os alunos da escola inteira, então eram, sei lá, 300, 500 alunos, e a gente discutia o que estava de errado na escola, o que a gente queria mudar e negociava com a escola essas mudanças. E aí no meu 4º ano dessa escola eu cheguei a ser presidente da assembleia, então eu tinha, sei lá, 13 anos, eu já estava aprendendo a falar em público, a falar para esse tanto de gente, a negociar, exatamente desenvolver essas habilidades que uma escola tradicional não desenvolve. Então foi quando eu realmente comecei a sair dessa geração, sem saber que essa geração existia. Eu conheci essa geração até amanhã, ano passado. E depois eu fui para o ensino médio numa escola técnica em administração. Nessa escola, é uma escola bem diferenciada, ela realmente estimula a gente a sair dessa zona de conforto. E lá a gente tinha projetos, eventos, você organizava eventos, você podia participar dos eventos. A escola trazia muitas coisas de fora para dentro da instituição, tipo o evento do Google, que eu já organizei lá também. E aí até que eu participei do Startup Weekend, que pra quem não sabe, é um evento que eu indico muito. E dura um final de semana e você monta junto com uma equipe uma startup, que foi de onde saiu o projeto que eu venho desenvolvendo até hoje.
E aí, pra mim, esse Startup Weekend foi uma virada de página. Aí foi realmente quando eu literalmente entrei no mercado de trabalho. E quando eu falo entrar no mercado de trabalho, não é conseguir um emprego, mas sim lidar com pessoas e com desafios do mundo real. E por que que eu falo isso? Porque com a startup, com a Core Saúde, a gente teve que começar a participar de programas de aceleração, eventos, desafios. E a gente entrou na Unimed BH para ser incubado durante 6 meses e desenvolver a ideia lá dentro. E na Unimed BH a gente teve que lidar com diretores, com pessoas que tinham mais de 30, 40 anos de experiência no mercado. A gente tinha que convencer eles de que a gente estava falando coisas que faziam sentido, porque na época eu e meu sócio mais velho tínhamos 17 anos, a gente tinha gente de 15, 16 anos dentro da equipe. E aí a gente tinha que lidar com essas pessoas, a gente tinha que lidar com essas situações, com ambientes formais, que realmente nada disso a gente é preparado dentro de uma escola, muito menos dentro de casa com os nossos pais. E não ganho dinheiro até hoje com a Core, nem ganhava, mas a experiência que eu tive não tem nada que pague isso, entendeu? Então foi exatamente essa sorte que começou com meu irmão tendo problema na escola, que foi acarretando nesse tanto de mudanças na minha vida, e eu acabei escapando dessa geração. E quais foram os seus maiores aprendizados nessa vida de lidar com pessoas mais experientes, pessoas mais velhas que já estavam no mercado? E o que você aprendeu com tudo isso e como você conseguiu convencer essas pessoas de que aquela sua ideia fazia sentido e tudo mais? Então, eu acho que os maiores desafios, primeiro é você manter um nível de conversa que faz sentido com pessoas que têm muito mais anos de experiência do que você, porque a gente até então conversa só com nossos familiares e amigos. Então, é desenvolver um pouco disso. E como é que você desenvolve isso? Primeiro, você tem que ter algo que vá te justificar. Então, por exemplo, eu tava falando sobre coisas de medicina e saúde. Se eu falar as coisas que eu achava que eram só minhas, hipóteses, ideias, eles nunca iam me dar credibilidade. Então, eu levava comigo artigos, documentos confiáveis de pessoas com renomes que iriam apoiar o que eu estava falando. Então, por mais que você seja foda com 17, 16 anos, essas pessoas são muito tradicionais, você tem que levar algo pra te embasar. A segunda é a apresentação pessoal, então faz diferença sim, você tá com uma roupa mais formal, você tá bem apresentado no dia de conversar com essas pessoas, porque apesar do mundo tá mudando e essa informalidade tá crescendo até no ambiente de trabalho, são empresas muito tradicionais muitas vezes, as pessoas que são mais velhas também são tradicionais e isso vai influenciar no como que elas vão te ver naquele momento. Então é um outro aspecto bem importante. E por fim é você realmente ser educado, não fazer nenhuma dessas brincadeiras mais bobas que a gente faz com os nossos amigos. São coisas que a gente tem que tomar cuidado, porque você está lidando com a pessoa que você não conhece, que já tem experiência, está num ambiente de trabalho, e são coisas que a gente não conhece. É realmente um mundo bem desconhecido pra gente. Não, bacana demais. E pra quem não teve esse mesmo tanto de oportunidade que você, não teve essa sorte, digamos assim, que conselho que você daria para essas pessoas conseguirem realmente sair da zona de conforto e saírem dessa estatística? Então, gente, eu acho que a primeira coisa você tem que descobrir o que você realmente gosta, porque não adianta nada você ficar forçando alguma coisa que você não gosta, vai ser bem mais difícil sair da zona de conforto. Então, por exemplo, eu me descobri no empreendedorismo, o Henrique descobriu no investimento, finanças, e existem milhares de outras áreas que você pode se descobrir. Então, acho que o primeiro passo é esse. Então, ler livros de diferentes áreas, participar de eventos de diferentes temas, diferentes assuntos, ver vídeo no YouTube, enfim, qualquer tipo de oportunidade que você tem de entrar em contato com diferentes áreas, eu acho que tem que aproveitar para primeiro descobrir o que você gosta. Descobrir o que você gosta, foca naquilo. Então, eu descobri que eu gosto de empreendedorismo, comecei em vários eventos de empreendedorismo, comecei a organizar eventos de empreendedorismo de forma voluntária, muitas vezes, porque isso também é bom para o currículo. Comecei a entrar em contato com empreendedores, empresários, para conversar, alguns deles até viraram meus mentores depois. E aí você começa a se movimentar. E na hora que você começa a se movimentar, as oportunidades elas vão começar a surgir. É automático, você só tem que estar preparado para receber elas e aproveitar e, tipo, continuar surfando essa onda. Então, eu acho que é isso. Descobre o que você gosta, descobriu. Começa a se movimentar naquele sentido e aí que as oportunidades vão vir. Com certeza, você não vai ter motivo para ficar parado. Muito bom. Se você pudesse deixar um recado final aqui, uma mensagem para marcar quem assistiu o vídeo até agora, qual seria esse recado?
Então, eu acho que é o principal dessa parte de sair da zona de conforto é você se manter fora dela. Porque vai ser difícil sair e quando você sair vai ser muito difícil voltar para ela. Então, qualquer coisa que você falhar, teve alguma dificuldade, alguma barreira e você quiser desistir, é bem fácil você voltar para ficar deitado no sofá assistindo Netflix e voltar para sua zona de conforto, até porque provavelmente seus pais vão te apoiar nisso. Então, acho que o meu recado final é: primeiro, tente sair da zona de conforto, você realmente, com certeza, vai conseguir. E o segundo, que é pra mim o principal desafio, é você não voltar pra ela, você se manter constantemente pegando novas oportunidades e se desenvolvendo. Com o tempo acaba virando um hábito também, né? Isso, com certeza. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram desse novo tipo de vídeo aqui no canal, comenta aqui pra eu ficar sabendo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal também pra não perder nenhum vídeo novo que vai vir por aqui. E é isso. Meu nome é Henrique Stuart, esse é HS Investimentos e bora enriquecer. Te vejo no próximo vídeo. Grande abraço.